claro, o André já falou isso aí também. Preciso pegar as poesias que minha mulher fala. Muito bem, por favor. Ana, suas vozes aí. Tiane, que beleza. Tiane, que eu perdi o maior amor. Ficou lindo. Eu falei, foi do jardim, foi? Foi pro livro. Foi? Foi da mulher. Ah, que beleza. Meu marido é meu pai. Muito obrigado. Obrigado. Muito bem. Muito bem, Ana, muito bem. Só você mesmo, viu? Muito bem. Meu prato. Ah, ela, olha lá, a gente já tirou. Já tirou. Já tirei, já tirei. Deu aí de junto, aí vai ficar bonito. Ai, que coisa linda, eu vou lhe roubar pra mim, viu, menino? Bota mais pra você sair aqui na porta. Chega, gordinha, bota de jeito. Olha lá, olha lá, olha lá. Já tirei, já tirei. É lindo, né, Maria? É atencioso, é educado. Eu chamei, ele foi lá, me deu um amor. Puxa de mão. Ele foi me mostrando. Olha o que é este livro, né, da minha avó. Tá ali, querida. Está com o Cunhone. Está lá com o Cunhone. As rosas oferecidas por Ana, tá aqui, bem na filmagem, viu, Ana? Tô dizendo aqui, todo mundo. Essa beleza aqui, foi Ana que trouxe, vai e volta assim, vai ficar lindo na filmagem. Você vai ganhar depois um DVD, viu? Yeah.
fronte a te. Thank you.
Oh.
Pô, fecha essa pausa aí, valeu.